Vocês vão viver de uma forma intensa não só esta escola, mas também esta cidade. Que desejo a todos um excelente ano letivo, que vivam os 4 anos mais fantásticos das vossas vidas. Contam sempre com o espírito da família Estes. Muito obrigado. Nós estamos perto de vocês, contem connosco para aquilo que precisarem e sejam bem-vindos.